Alô, um, dois, alô, alô. Já ficou um pouco jeito, né? Tu lembra como é que foi? Tu tava aqui a última vez, né? Também, né? Então, posso? Beleza. Então, vou pegar aqui meu negócio, meu livro. Onde é que tá o livro? Só um minutinho que eu vou achar meu livro e minha. Até aí, tá escrito. Obrigado. Vou ficar, deixa eu pensar. Acho que vou ficar. Tu acha que eu fico aqui? O que que tu acha melhor a posição? Aqui tá melhor, né, pra começar? Só. Não tem problema de vazar, que ele também É, tá feio. meio feio. Feio, Então tá, vamos pegar um fundo. Aqui tá melhor? aí tá melhor. É que se eu ficar aqui, ó, eu fico meio. Tira esse quadro pra mim daqui, fica mais. Bota, depois a gente bota. Bota pra ali ele. Depois a gente bota ele, tá? E esses dois também dá uma tiradinha pra mim, esse aqui. Depois deixa esse aqui também ali. Pois é, eu acho que deu. E esse aqui também, pronto. Daí, acho que daí tá tranquilo. Cuidado, olha, cuida pra não pegar ali na tela. Isso aí. Não, tá isso, Aqui, essa tela. Tá. Esse aqui. Pronto, agora vai dar. Agora eu tô bem. Pode fazer a contagem. O senhor faz uma contagem disso? Eu faço, eu digo um, dois, três e vamos embora, tá? Um, dois, três, vamos começar, certo? Boa noite, senhoras e senhores. Bem-vindos a mais uma venda de objetos e obras de arte aqui da Bublitz, dos depósitos Bublitz, na Vicente da Fontoura, em Porto Alegre. Estamos direto com vocês por intermédio da internet, vejam vocês, aqui dos nossos depósitos, não é? Filmamos direto daqui, é bem mais fácil. E a internet nos propiciou essa possibilidade de fazer esta venda direta para vocês na sua casa aí, pela internet e pela televisão. Nós estamos no, na TV Urbana, canal 11 da NET, 55 aberto. Nós estamos pelo YouTube, na TVU Shop, né? Shop TVU. E estamos na fanpage da Bublitz Galeria de Arte. Então vocês podem assistir esse programa em várias plataformas. E nós estamos muito felizes de poder, mais uma vez, estar trazendo para vocês esse programa ao vivo. Isso facilita especialmente para os nossos clientes mais idosos. Vocês sabem que na nossa empresa que tem 30 anos, a nossa clientela hoje já tem uma faixa etária alta. Eles têm uma faixa etária alta e uma grande clientela, vejam vocês, acima dos 60 anos. Eu diria até que a maioria dos nossos clientes é de 55 anos para cima. E eu já tenho 57, então eu sei bem que. E nós gostamos de ficar em casa, né? Então aí vocês podem aí assistir o nosso programa em casa. Nós vamos falar para cada um de vocês, como se estivéssemos falando com um de vocês. E se vocês quiserem alguma coisa, vocês ligam para o nosso telefone, estão ali no vídeo, 3029 1441, 3029 0112, para conversar conosco, para solicitar peças, para pedir o que vocês querem ver. E eu tenho duas pequenas notícias para vocês antes de começarmos a venda de hoje. Primeiro, que eu vou dar um curso agora, dia 28 de 29 de novembro, vou dar um curso, não, uma palestra, dia 29 de dezembro, de novembro, é uma quinta-feira, então vamos repetir. Uma palestra no dia 29 de novembro. Quem quiser se inscrever para essa palestra, é só escrever meu nome na internet lá, www. NicolasBublitz.com. Nicolas é com CH, então fica Nicholas. Se você quiser participar de uma palestra, como investir em arte com sucesso? Para você entender um pouquinho mais de investimento em arte. É muito importante saber investir em arte, porque hoje os grandes bancos americanos e europeus já estão fazendo essa, dando essa, essa, esse aconselhamento aos seus clientes. E eu também aconselho a quem hoje tem dinheiro para investir, diversificar o seu portfólio, né? A arte é um bem, é um ativo tangível, quer dizer, você pega, você carrega, e se você souber fazer o investimento certo, você pode ganhar dinheiro. Não é um investimento especulativo. Você não vai comprar um quadro hoje para vender em 3 anos, né? Você não vai comprar um quadro hoje para vender o ano que vem. Não, não é assim que funciona. É você pega lá 10% ou 5% do que você tem para investir e você coloca em um bom quadro, numa boa pintura, num bom tapete, né? E você espera 10 anos ou mais
Tem artistas que maturam mais cedo, né? E tem outros que demoram um pouco mais. E eu diria que vocês ganharão de 300% a 1000% nesse período. Então vocês têm condições de fazer bons investimentos. Agora, aqui que eu quero esclarecer também. Hoje nós estamos mostrando muitos objetos aqui de decoração, de arte e também obras de arte. Quando for para fazer um investimento, eu vou avisar, este quadro é investimento, esse você compra para investir. São, em geral, as peças mais caras, lamentavelmente. São peças acima de 5 mil reais que são para investir. Quadros mais em conta, objetos, né, sem muito valor que nós vamos oferecer aqui, que tem todo tipo de objeto também aqui hoje para vender. Esses objetos não chegarão em grandes valores. Agora, uma pintura boa que eu vou mostrar para vocês já aqui, pinturas que vão valorizar muito, né? Então nós temos quadros aqui que eu vou oferecer para vocês, que agora estão valendo 5, 10 mil reais, que valerão possivelmente em 5, em 10 anos, 3 vezes isso, certo? E então esse é o nosso trabalho, é isso que nós vamos esclarecer nessa palestra que daremos dia 29 de novembro, uma quinta-feira, às 20 horas. Essa palestra, como eu falei, você pode se inscrever colocando lá ou nicolasbublitz.com, www.nicolasbublitz.com, ou você coloca comoinvestirinarte.com e também vai entrar no meu site, vai poder se inscrever à palestra. E lá você também pode comprar meu livro, olha aí, ó, esse livro que eu escrevi agora. Hoje eu estava lá na Feira do Livro, fazendo o lançamento do meu livro, às 5h30. Assinei o livro lá, vocês sabem que os livros que são escritos durante o ano corrente, os escritores vão lá e assinam os seus livros, eles têm as mesas para os escritores, têm horário para autógrafo. E hoje eu estava autografando esse livro, que eu escrevi esse ano. E está aí, esse livro está à venda para vocês nesse site que eu falei, ou também vocês poderão comprar por intermédio deste evento aqui, dessa venda de hoje, por R$ 59,00. É só ligar para cá, você compra por R$ 59,00 o livro, viu, Adilia? R$ 59,00. Preço especial para você, R$ 59,00 o livro. É ligar para cá e pedir o livro que a gente manda entregar na sua casa, não é? A segunda ou terça-feira, é? Bem rapidinho aí. E esse livro trata exatamente desse assunto que nós vamos tratar na palestra, né? Do dia 29. Como investir em arte no Brasil? Quais obras são investimento? E aqui trata de tudo. Modus operandi, o que é uma obra de arte original, como fazer para declarar sua obra de arte para o imposto de renda, as vantagens tributárias, como é que você paga o imposto na hora da venda, né? que você tem que fazer, afinal, para fazer esse investimento? Quais são os pré-requisitos para que você possa, de fato, investir? Na verdade, é muito simples, porque no Brasil nós não temos nenhum registro para obra de arte. Então, se você compra uma obra de arte para investimento, tudo que você vai ter que fazer é declarar no seu imposto de renda como bens e direitos daquele ano, do ano seguinte ao que você comprou. Então é muito simples, depois na venda você vai fazer a declaração de venda também, e se tiver que pagar imposto de renda, daí você vai ter que baixar um programinha lá da Receita Federal, que é um programa de ganhos de capital. Muito simples, mas isso está no livro, né? Não vou falar para você sobre isso agora, porque não é o momento. Então se você quiser comprar o livro, você vai ter tudo por escrito, como investir em arte no Brasil, o modus operandi, como comprar, aonde comprar, o que comprar. Né? Muito do livro trata do que é, como falei, uma obra de arte original. É muito importante a gente comprar originais. Não existe obra copiada, obra falsa, não tem nenhum valor. Então tem que ter muito cuidado na hora da compra, o que se está comprando, certo? Então vamos passar adiante agora. Eu vou começar mostrando agora para vocês alguns investimentos que vocês poderão fazer. Vou começar com esse, pode me ajudar aqui agora, pessoal, vem me ajudar os dois. Vou mostrar os quadros aqui, vamos começar com os nossos primeiros quadros. Puxa esse primeiro quadro para nós aqui, esse aqui, ó. Aí, vamos mostrar. Vamos mostrar, onde é que está meu celular? Estava aí? Está aqui. Vamos começar então com os quadros, esse primeiro quadro. Dá uma passeada no quadro. Essa pintura é uma pintura do Érico Santos, gente. Érico Santos, estão vendo aí? Esse artista, ele nasceu lá no interior do Rio Grande do Sul, em Montenegro. Ele fundou o Museu de Montenegro, ajudou a fundar esse museu muito importante lá de Montenegro. E ele é um cara muito importante, realmente uma pessoa, um artista muito importante.
Eu queria que tu ligasse para o Edson, que não entrou nossa mensagem do... Liga para ele agora. Então, Edson é um artista muito importante. Ele é um artista que hoje, vejam bem, fez uma carreira brilhante de sucesso. E hoje ele trabalha tanto no Brasil quanto na Itália. Ele tem casa em Milão. Não tem uma luz lá atrás? É isso que o Fernando está batendo. Ele mora tanto no Brasil quanto no Milão. Ele mora meio ano em Milão e meio ano no Brasil. É um grande artista, está nas grandes galerias de arte já milanesas. É um artista de primeiríssima grandeza no Rio Grande do Sul e no Brasil. O tamanho desse quadro é 97 por 1,27m com a moldura, certo? 97 por 1,27m com a moldura. Tá passando? Sem a moldura, só o quadro, ele mede 70 centímetros por 1 metro. É um quadro sensacional, de um grande artista. Este, como eu já falei, investimento. Inclusive, nesse livro que eu mostrei para vocês antes, no meu livro que eu fotografei hoje na Feira do Livro, eu falo lá na página final, aqui nas páginas finais, eu falo dos artistas que eu realmente aconselho que sejam comprados para investimento. E o Érico Santos está no livro, tá? E aqui também fala que ele é muito copiado, então atenção, se vocês forem comprar um quadro parecido com esse, vocês têm que ter certeza que é o Érico Santos que vocês estão comprando, porque tem já gente que copia também o Érico Santos para homenageá-lo. Mas este é o legítimo, né? Nosso artista Érico Santos Gaúcho, e este quadro é fantástico. O valor desse quadro é acima dos 10 mil reais. Acima dos 10 mil reais é o preço deste quadro. Nós vamos oferecê-lo hoje por um preço muito especial. Nós vamos oferecê-lo por 10 parcelas de R$750. Vejam bem, é um quadro que você compra para investimento. Você gostou? Muito bem, é lindo. Mas compra para realmente para investir, porque vale. 10 de 750 é uma tela muito bacana desse artista extraordinário. Ah, com livros, ele tem livro editado, eu não estou com o livro dele aqui, mas tem livro em inglês, português editado, vende em Miami, vende na Europa. Eu quero mostrar para vocês aqui, ó, os planos desse, olha aqui o primeiro plano aqui das flores embaixo, um segundo plano das moças que colhem as flores, depois nós temos um terceiro plano, bem lá, olha as montanhas aqui atrás, um quadro com muita profundidade, um caminho aqui, ó, tá vendo o caminho? É um artista sensacional. Então, Érico Santos, agora para você, por 10 de 750. Não ligou para ele? 10 de 750. É um precinho. Realmente uma barbadinha, né? 10 de 750. Esse é o Érico Santos. Vamos mostrar outro Érico Santos. Vamos pegar. Agora tu já pega aqui, ó. Já bota aqui em cima, depois a gente tira o outro. Bota aí. Depois, quando estiver pronto, a gente mostra o outro. 10 de 750. R$10.750, Érico Santos. Vamos mostrar o próximo, então, agora, um pouco menor, o outro quadro de Érico Santos, esse artista espetacular. Érico Santos, pode tirar, por favor, o de cima. Outro Érico Santos. Ah, deixa eu só falar, aquele primeiro lote lá, o primeiro quadro, era o lote 151, eu esqueci de dizer. Todos eles têm um lotezinho aqui, ó. Então, vocês gostaram daquele, anotem. Esse aqui é o 152, estão vendo? É o segundo lote da noite, é o 152. Esse é o lote 152, também o Érico Santos, tá? O tamanho desse quadro é 75 por 95. A tela somente mede 50 por 70. Érico Santos, grande artista gaúcho. Valor deste quadro, acima dos 8 mil reais. Para vocês aqui agora, 10 de 550 reais. 10 de 550 reais. É um precinho de agora, olha que bárbaro. Mais uma vez, um quadro com profundidade, as colheitas. Esse quadro é um pouco parecido com aquele primeiro, né? Só que em tamanho um pouco menor. Veja que beleza. Não está atendendo? Então, nós temos aí 10 de 550 nesse quadro de Érico Santos.
E nós temos um tamanho menor também, vou mostrar agora o menor. Está pronto o menor? Vamos pegar, já pega aqui, fica aqui. Vamos botar agora o menor. O menor entra depois. Não, está aí o menor. Este aí é o menor. Vamos botar o menor. Bota ali. Mais um, senhores. Mais um quadro de Érico Santos. Pode botar aqui, pronto. Olha esse que bacana. Esse aqui é o lote 182. 10 de 105. Desse aí, vamos ver esse aqui, ó. Esse é menor, né? Esse aqui o tamanho é 40 por 40. A tela com moldura 68 por 68 centímetros. Valor 10 de 390. 10 de 390, esse quadro menor do Érico Santos. Bom o preço, linda a tela, ótima oportunidade de investimento. Este é o nosso artista que eu mais, assim, dos artistas que eu mais acredito em investimento dos nossos gaúchos contemporâneos, né? Então, aproveitem que é uma belíssima peça realmente. Érico Santos. Vou passar para outro artista, mas eu quero que vocês marquem esse nome. Nós temos mais um Érico, agora eu me lembrei. Temos esse aqui, ó. Pode mostrar esse aqui também. Pega esse para mim. Temos mais um Érico. Pega esse aí, temos mais um Érico Santos. Vou mostrar mais um. Pega ele, por favor. Ali. Tá. É o lote 140. O último Érico Santos, nós vamos mostrar agora. Aí está, Érico Santos. Este é o último. Lote 140. Vocês viram aquele 390? Deixa tudo junto, Érico Santos, para a gente poder... Este aí, gente, tem 77 por 97 de medida, né? De área total. 77 por 97. E o valor dele, o valor da tela é 50 por 70. Vai ficar pelos mesmos 10 de 550 que nós tínhamos visto antes. 10 de 550. 10 de 550, leve essa tela aí. E aí está, 10 de 550, Érico Santos. O que vocês acharam? Bonita, né? Belíssima tela de Érico Santos para o 10 de 550. E agora, como eu falei antes, vamos começar com outro artista. O que eu quero agora é o Icoma, esse aqui, é o dos Trigais. Esse aqui que vai, tá? Esse aí, pode pegar esse. Agora eu vou mostrar outro artista para investimento. Fernando Icoma, um artista maravilhoso, uma pintura espetacular, Fernando Icoma. Fernando Icoma mede 60, 87 por 1,07 m, a tela somente 60 por 80, valor R$ 4.500 para vender. 10 de 450 você leva essa tela de Fernando Icoma. Fernando Icoma é um artista que faz os trigais mais bonitos do Brasil. Ele é muito conhecido. Um artista muito conhecido, Fernando Icoma. 10 de 550. 450, desculpa, me enganei, viu? O valor era mais, ficou por 10 de 450 agora. 450 na parcela. Aproveitem, hein? Gostaram desse? Então ligue para cá e confirme. Olha aqui, eu acho que entrou, olha aqui. Ó. Liga para a Cláudia para mim, por favor, pergunta se entrou. Vamos mostrar outro Fernando Icoma desses aí que nós temos? Nós primeiro bota o outro menor, depois tira esse aí para mim, por favor. Tem o menor, pode puxar, botar na mesa aqui, bota na mesa, depois a gente mostra o próximo. Isto. Ó, pergunta para ela, diga, por favor. Vamos para o próximo quadro. Não é esse. É esse do trigal aqui, ó. Estou falando desse do trigal aqui de trás. Esse aí é outro quadro. Esse aqui de trigal. Esse aqui, ó. Vamos para o próximo quadro agora. Outro de trigais. Outro Fernando Icoma. Olha que lindo os quadros de Fernando Icoma. Olha aí. Mais uma obra para investimento. Mais uma obra para investimento. Fernando Icoma. Os trigais. Este quadro mede 99 por 79. 99 por 79, só a tela é 70 por 50. Vamos oferecer agora pelos mesmos 10 de 450, entrou? Ah, tá. Então, 10 de 750.
Despela aquela que tem, ela que recebe, não é a Vitória. 10 de 450. Eu falo com ela se tu quiser. Liga para ela de novo. Não, eu não sei. 10 de 450 eu fiz, né? Vou mostrar agora um menor. Esse aqui é bárbaro. Esse aqui, se vocês não levarem, olha a barbada. Vou pegar esse aqui, o outro menor que tinha do que eu mostrei antes, menor, aquele que está lá, que tu guardou. Vou mostrar esse Fernando de Coma e mostrar o menorzinho do. Esse menor do Fernando de Coma. Olha que graça. O 44, Fernando. Esse aqui é o 42, estão vendo aqui, ó? 42 é essa tela. Vou mostrar aqui o número do lote. E aqui nessa tela vocês viram que tem uma bonita araucária. Olha que bonita peça. Uma igrejinha aqui atrás. Esse artista é um artista nipo-brasileiro. Né? Ele é japonês, de origem japonesa. É um artista maravilhoso. A tela dele é espetacular. 10 de 450 esse também. Agora eu vou mostrar esse Fernando de Coma 44 primeiro. Depois eu vou mostrar essa aí para estar junto aqui. 44. Olha só a telinha de Fernando de Coma. Tamanho dela 45 por 50. A tela tem 25 por 30. Vou fazer um preço super especial nessa pequena do Icoma. Olha a moldura toda em madeira. Estou até com proteção aqui. Olha, toda em uma madeira esculpida. Para ver a moldura, deixa eu tirar aqui para eles verem. Está só o ladinho aqui. Olha que moldura bonita. Olha que belo quadro. Este Fernando Icoma, lote 44, eu vou fazer por 10 de 199. Menos de R$2.000 um Fernando Icoma aqui hoje. Hein? Obra para investimento. Não é? Hã? Não, mas pergunta para ela. 10 de 199. Quer que ligue para ele? Ligar? É. Liga para lá. 10 de 199 esse Fernando Icoma. E este aqui eu havia feito quanto? Este aqui eu tinha feito de 10 390 esse aqui. Ó. Dois quadros bons para investimento. O Érico Santos e o Fernando Icoma. Com preços muito acessíveis. Hein? Estão vendo aqui os preços, né? 10 de 199 o Fernando Icoma e 10 de 290 por Érico Santos. Eu estou falando aqui de artistas de primeiríssima grandeza, importantes. Muito bom esses preços, hein? Aproveitem que realmente os preços são ótimos. Está com um super preço para dois artistas importantíssimos. Vamos continuar mostrando agora. Eu vou mostrar para vocês um artista que valorizou demais. O Antônio Soriano. Quero mostrar coisas boas para vocês aqui hoje. Hoje é só uma venda de obra de arte de primeira linha para investimento. Pode tirar esse doido aqui. Agora eu quero que vocês vejam este quadro aqui. Esta casinha do Soriano, Antônio Soriano. Que espetáculo de tela. Esse artista é dos meus artistas prediletos, porque ele retrata muito bem o nosso estado do Rio Grande do Sul, a nossa história, um pouco das nossas, nosso campo, das nossas fazendas, nosso interior, nossas fazendas, né? Mas são as nossas estâncias do Rio Grande. Soriano. Vamos começar. Esse Soriano, gente, eu já vendi por 3, 4, 5 mil reais. Hoje eu começo esse Soriano por 10 de 1.500 reais, 15 mil reais. E vai mais longe, hein? Vai valorizar mais. Ele faleceu, Soriano. Faz 2 anos, 3 anos que ele já faleceu. 2 anos. E eu estou oferecendo agora para o triplo do preço, mas é o mínimo que eu posso oferecer. E aí vale mais. 10 de 1.500 por Antônio Soriano. Artista por demais conhecido, gaúcho. Deixou uma marca na arte do Rio Grande do Sul. Ele retratava, ele foi, por um tempo, ele foi, trabalhou com propaganda, né? Trabalhava e depois abandonou a profissão e virou um artista com horário integral. E tá aí, o famoso Antônio Soriano, gaúcho, um artista plástico muito conhecido, muito respeitado na história, com a história que construiu no Rio Grande do Sul. E nós fizemos várias exposições na Bublitz Galeria de Arte. Tu não pode mexer na tela aqui, senão. Várias exposições na Galeria de Arte Bublitz, agora dele, individuais inclusive. E aí nós temos uma obra de Soriano. E essa obra está aqui a data, é de 2012. Este é o lote 154. Vai ter gente ligando aí, vamos ver se agora a gente vende. 154, se vocês quiserem, então anote os lotes, né? Aqui é o lote 154, 10 de 1.500. 15 mil reais começa essa obra de Soriano. Ela tem 70 por 1 metro de tamanho. Como eu já falei, investimento para vocês comprarem e guardarem e, claro, enfeitarem as suas casas. Vamos agora para uma gravura. Tem uma gravura de Soriano que eu quero mostrar aqui.
Ele fez poucas, vamos? Uma gravura de Antônio Soriano. Não pode mexer muito na tela aqui de cima, senão fica ruim. Aqui, ó. Deu? Mostramos bem? Vou mostrar o Antônio Soriano agora. Uma gravura de Antônio Soriano. Olha que beleza. Olha que show de gravura. Esta gravura, vocês sabem que... Aliás, eu vou retornar ao meu livro. No meu livro, que eu já ofereci para vocês hoje, eu explico como é que funciona a questão da gravura, né? Vocês sabem que a gravura não é um pôster. A gravura é uma obra de arte de verdade, uma obra de arte original. Só que ela é múltipla, ela tem uma série. Então, essa daqui é a 15 de 100. Está aqui, não está vendo o número aqui? Mostra o número para eles aqui. Tem um número na gravura, 15 de 100. Depois nós temos uma assinatura na gravura. A gravura é assinada e numerada. E ela é assinada, então, aqui a assinatura. São gravuras feitas com papel 100% algodão. Papel algodão, não tem celulose, não é um papel que durava, é uma tela esse papel. E ela é feita por um processo artesanal. Aí nós temos uma serigrafia de Soriano, tá? Por um preço excelente, porque a gravura é uma obra original, mas ela vale um décimo de uma tela. Então nós vamos oferecer essa gravura original de Soriano, que teria que ser R$1.500, o preço mínimo dela, porque nós temos uma gravura que teria que ser o décimo de uma tela nós oferecemos por R$15.000, teria que ser R$1.500. Eu oferecer por 10 de 100, gravura original assinada de Antônio Soriano por 10 de 100. Aproveitem que isso aí é uma oportunidade também, uma obra maravilhosa desse artista, Antônio Soriano. Olha que bonito. Gostaram? Liguem para cá e comprem Antônio Soriano, 10 de 100. Aproveitem, olha as barbadas aí do nosso evento hoje, nossa venda. 10 de 100. O lote é 155. Liguem para cá. Só para vocês saberem, as gravuras hoje são muito importantes no mundo da arte moderna, né? Nesse século XXI, mais da metade do mercado europeu e americano de arte se constitui de gravuras, é o que nós estamos vendo aqui, gravuras assinadas numeradas. Todos os grandes artistas as fazem. Então vocês têm aqui um artista importante que está oferecendo para vocês uma gravura assinada e numerada. Aí eu estou oferecendo, né? Ela já faleceu, mas está conosco. Nós editamos essas gravuras. Gostaram? Vamos então continuar? Vamos continuar mostrando. Eu vou pegar agora uma tela que eu gosto muito, um artista que eu trabalho há muitos anos, também já expôs conosco na Galeria Bublitz há muitas vezes, este grande artista, Kenji Fukuda. Kenji Fukuda. Nós temos aqui duas telas dele. Olha que bárbaras essas telas. Vou mostrar as duas juntas, só para vocês terem uma ideia da beleza. Puxa um pouquinho mais para lá. Olha as telas de Kenji Fukuda. Temos duas telas excepcionais deste artista muito importante. Ele é, eu diria, vou dizer como é que eu vejo ele. Eu vejo ele como o maior abstracionista brasileiro. Depois do MAB, depois do Fukushima, veio o Kenji Fukuda. É vivo, é um bom investimento. Ainda podemos comprar o Fukuda, tá aí. Ó. Nós temos duas telas dele que têm o mesmo tamanho. Tá? Nós temos a 54, a 54... E temos a 120, a tela da esquerda, 54, é o mesmo tamanho da direita, elas medem 50 por 50 as telas, com moldura elas medem, essa aqui da 120 é um pouquinho maior a moldura, agora que eu vi, tem 74 por 74 centímetros, e a da esquerda, a menor, a 54, tem é um pouquinho menor o passe-partout, isso aqui é o passe-partout, ó. Aquela lá está um pouquinho menor, então aquela tem 73 por 73 centímetros. Estão vendo que essa aqui, ó, essa aqui que eu estou falando que é menor. Essa aqui da direita é um pouquinho menor. E essa da esquerda é um pouquinho maior, mas enfim. O valor dessas duas telas, preço de galeria, é em torno de R$6.200. Para vocês, qualquer uma dessas obras de arte... 10 parcelinhas de R$450. Estamos falando de um artista famoso, um artista importante, um artista que está catalogado, que é investimento. Né? Já fizemos algumas exposições dele, ele está em museu, ele é um artista que vende muito no eixo Rio, Brasília, São Paulo, um artista conhecido nacionalmente. E aí nós temos
o Kenji Fukuda por um precinho para vocês agora, ou fazer qualquer uma das duas, por 10 de R$450. 10 de R$450 vocês levam Kenji Fukuda. É um precinho. Tem gente ligando aí. Eu acho que agora vai, hein? Tem que vender o primeiro quadro hoje. Quem é que vai se habilitar a comprar? Liguem para cá e confirmem. Liguem para cá e façam seus questionamentos. Façam as suas encomendas aí. Peçam os nossos quadros. E viram aí, qualquer um dos dois, 10 de R$450. Kenji Fukuda. É bom para vender, né? Como é que é o meu telefone? Kenji Fukuda. Vamos lá. Gostaram? E agora, vocês viram que eu mostrei antes a gravura do Soriano? Eu vou mostrar agora a gravura do Fukuda. Tem duas, né? Onde é que está outra igual a essa que tinha, uma desse, de um artista assim? Tenta achar outra ali. O Joacir, vem cá, vamos ver se a gente acha outra. Pode botar para cima. Puxa, pega para mim. Tá, agora eu vou tirar esse aqui. Olha essa gravura do Kenji Fukuda aí, ó. Gravura agora. Tem mais uma outra que eu não sei onde é que está aqui, deixa eu ver se eu acho. Eu sei que tinha mais uma gravura dele. Olha a gravura do Kenji Fukuda. Vou mostrar aqui, é lote 43. 43. 43. Kenji Fukuda. Eu estou procurando porque tem mais uma. Eu tenho certeza que nós temos duas. E estava separada. E ela ficou aonde? Vamos ver aqui. Kenji Fukuda por 10 de 100 essa gravura. Mais uma vez, né? Como já falei, no livro a gente fala o que é uma gravura, se vocês quiserem entender, de arte, ó. Como investir em arte no Brasil. Esse é o livro que vocês têm que comprar e lerem a parte das gravuras, né? Aqui explica. Aqui tem um título, eu vou mostrar, até vou mostrar aqui para vocês como é que funciona. Ó. Tem um capítulo que trata do assunto gravuras. Olha aqui. Gravura. Explica exatamente do que nós estamos falando aqui. O que é uma gravura, né? Por que ela vale? O que é uma gravura? Tem vários tipos de gravura, tá aqui, tá vendo? Então nós estamos falando da gravura aqui. A gravura é numerada e assinada. Aqui está a assinatura do artista e lá está a numeração, no outro lado. Esta gravura é uma prova do artista. Uma prova do artista. Um PA. Uma prova do artista de Kenji Fukuda. Valor dela, 10 parcelinhas de R$150. Me ajuda aqui, achei a gravura. Pega para mim a outra aqui. 10 de 150, vai ficar por 10 de 100 agora a gravura de Fukuda. 10 de 100, essa branca. Pega com cuidado. 10 de 100. O tamanho dessa gravura. Tá, vamos dar o tamanho com a moldura e sem a moldura, né? Então, sem a moldura, 65 por 65, com a moldura 87 por 87. 87 por 87 com a moldura. Uma gravura assinada desse super artista, Kenji Fukuda. Deu os tapetes? Fechou? Então faz agora isso que eu vou precisar. Já vou passar para lá, eu preciso. Kenji Fukuda, lote 43. Vamos mostrar outra Kenji Fukuda, 55 aqui. Vamos mostrar um pouco da 55 para vocês que querem. Olha, obras de arte para investimento. Lote 55. Kenji Fukuda também. 10 parcelinhas de R$100. Eu baixei, era de R$1.500, ficou por 100 agora. R$100 você leva o Kenji Fukuda para casa já, agora, neste momento. São grandes obras de arte, grandes investimentos aí que você vai fazer. E essas obras, eu digo, isso aí é obra para triplicar de preço, quadruplicar em 10 anos, 20 anos. Vocês peguem, comprem obras de arte boas como essas que vocês terão um bom retorno. São artistas consagrados, que tem muito nome, que realmente valorizarão. Né? Vocês poderão fazer a compra para investimento. Para investimento. Eu quero mostrar agora um artista que mora em Paris. Os quadros dele são realmente muito caros. Pode botar aqui. Bota aí em cima. Vou botar aqui. Isto. Vou botando agora. Isto mesmo. Olha que bonito. Olha que show esse quadro, essa gravura, vocês estão vendo? Mostra bem. Esse artista é renomadíssimo. Ele está na Art Price, está no Mutual Arts, está em catálogos, esses sites de arte internacional, vendo em leilões internacionais, o Juarez Machado. Esse é um artista que conquistou o mundo, um dos brasileiros mais conceituados, por exemplo, em Paris, onde ele mora. Né? Então, um artista que está muito conceituado, tem muito nome em Paris.
vende muito na França, vende no mundo inteiro, valorizou muito, porque o artista quando ele sai das nossas fronteiras e ganha mundo, fica famoso, ele valoriza muitíssimo, né? É o caso do Juarez Machado. Então, se você quer uma obra de arte famosa, de um artista consagradíssimo, sabe quanto é que vale uma tela do Juarez Machado hoje, desse tamanho? 70 mil reais. É a verdade, 70 mil. Este Juarez Machado, tá? Eu vou fazer por um preço bem bom para vocês, tá? Ele tem 1 metro por 70 de gravura. Com a moldura, ele tem 1,28 m por 98. 1,28 m por 98. Esta gravura de Juarez Machado, eu vou fazer para vocês por um preço excelente. Vamos fazer a conta aí. Se a obra de arte, se um quadro desse tamanho, uma pintura, o valor é 70 mil, 10% desses 70 mil, que seria o preço da gravura, seria 7 mil reais. Certo? Errado. Este aqui nós vamos oferecer por 10 de 400 reais. 4 mil reais por essa gravura deste grande artista, Juarez Machado. Assinada e numerada. Essa é a número 55 de 100. Aqui, ó. Juarez Machado, 55 de 100, tá aqui. Super obra de arte, né? Realmente uma obra de primeiríssima grandeza. 55 de 100, Juarez Machado. É. Se alguém quiser, 10 de 400 leva agora. Juarez Machado, obra original desse grande artista, Juarez Machado. E linda, né? Muito linda essa gravura desse sensacional artista plástico Juarez. Vou mostrar algumas coisas agora com preços melhores, porque vocês estão meio assustados, né? Estou vendo que vocês estão meio assustados. Vou mostrar, estou aqui no nosso acervo, dando uma olhada, pegando alguns quadros diferentes. Então, vou buscar alguns outros que eu gostaria de oferecer para vocês com preços muito bons. São artistas também reputados. Esses que eu mostrei até agora são os artistas mais importantes a nível de mercado, que são mais valorizados. Então, com certeza, vocês terão esses como investimento. Esses que eu vou mostrar agora, não é que eles não sejam bons, eles são excelentes, mas eles são bem mais em conta e, ó, por óbvio, a valorização deles será menor, né? Provavelmente será menor. Vou começar agora com Alexandre Rodrigues, olha aqui. Alexandre Rodrigues é um artista curitibano. Não pense que ele não é famoso, hein? Esse artista é bem conhecido, ele é professor, ele também já viajou para os Estados Unidos vendendo a sua obra lá. Ó, Alexandre Rodrigues, artista muito conhecido, muito bom artista. E esta obra aí é uma obra também valiosa, viu? Esse aqui. Pode pegar todos esses aqui. Esses três. É uma obra valiosa, é um cara conhecido, só que esse nós vamos oferecer por um preço bem menor, porque o preço de tabela dele já é menor. Então, um quadro dele hoje está em torno de R$3.500. Esta tela nós vamos fazer um preço especial hoje para vocês levarem. Ela tem 85 centímetros por 1,05. Olha a tela com a moldura, né? Sem a moldura, 60 por 80 centímetros. É uma tela sensacional. Sabe quanto nós vamos oferecer essa tela hoje para vocês? Vocês não vão acreditar, nem eu estou acreditando no preço que eu vou fazer. R$ 10,99, menos de R$1.000, por uma tela do grande artista Alexandre Rodrigues. Alexandre Rodrigues. Aí nós estamos com ela para vocês agora. Vocês sabem que é uma tela só de cada um, essas aí são peças únicas. Se vocês não levarem, vocês vão perder, né? Porque por R$ 990, um Alexandre Rodrigues é só aqui agora. Fantástico essa tela. E eu vou mostrar uma tela de um artista que fazia tempo que não aparecia nos nossos leilões, nossas vendas, aliás. Um artista muito, muito renomado, muito legal, que era uma grande artista, que nós vendemos muito aqui no Rio Grande do Sul. Aí nós temos Ronaldo Autuori. É uma tela dele, né? É um só que nós temos dele. Olha aí que bonito. Ronaldo Autuori. Ronaldo fazia umas telas, era um grande artista, faz ainda, né? Ainda está vivo, Ronaldo. Só que não tem mais vindo para o nosso estado, não sei onde é que anda. Olha aí, Ronaldo Autuori. Essa tela tem 1 metro por 70 e com a moldura ela tem 97 centímetros por 1,25 m.
97 centímetros por 1,25m. Uma tela de Ronaldo Autori, muito bonita, né? Esse artista é um grande artista plástico, uma bonita tela. Esse também tem, vai ter um, fazer um preço especial para vocês, R$ 10,99. Estão vendo só? Nós empacamos agora no R$ 99, olha aí. Não é, não é mil reais, é R$ 10,99. R$ 10,99. Tá? Vamos botar essa aqui também. Vou mostrar. Olha aqui, e é uma tela grande, 97 por 1,25m de tela com moldura. Só a tela, 70 por 1m. Olha aí, essa aí é uma oportunidade só agora para você, um precinho barbadíssima. Barbadíssima. Isso aí é inacreditável esse preço. R$ 10,99. Traz um outro quadro bonito que tem aí que eu separei. Olha que bonito o próximo. Pode trazer essa menina. Eu trouxe uma menina de Mário Soldatelli. Olha outro quadro sensacional. A beleza de pintura. Também vou fazer por R$ 10,99. Mário Soldatelli é o nosso artista da Serra Gaúcha, nosso artista romântico. A Serra Gaúcha faz obras de arte divinas. Ele é, inclusive, capa de revista, hein? Capa de revista de arte, da revista D'Artes. Eu mostrei outro dia. Não, não. Capa da revista D'Artes. Bota ali para mim, na frente da Dona Leia. Capa da revista D'Artes. Mário Soldatelli, grande artista gaúcho. É um artista fenomenal. Sabe quanto é esse aí? R$ 10,99 também. Só aqui agora, né? R$ 10,99. Olha aqui, eu queria só mostrar para vocês, tá? Existe uma revista no Rio Grande do Sul, que foi em várias edições, chamada D'Artes. Na edição de 2008, estava lá o Mário Soldatelli na capa. Esse aqui é a obra dele também. Tá vendo? Ele é artista bom, viu? Da revista D'Artes. É um artista, e também está catalogado, artista que está com uma peça belíssima. Ela tem 1,12m por 82m, a tela com moldura. Ficou por R$ 10,99 somente agora, Mário Soldatelli. E na nossa galeria, só para vocês saberem, eu estou vendendo por R$ 3.500 uma tela igual essa. Então é só para vocês levarem agora. É oportunidade de evento de hoje, está na sua casa, gostou, leva. Isso é um preço muito, muito bom, tá? Por Mário Soldatelli. Eu vou fazer, vou mostrar alguns agora, Mário Soldatelli. Mostra o outro Mário Soldatelli, pode mostrar esse próximo. Todos esses têm um preço, esse, vou fazer tudo por R$ 99. Esse aqui também grande, ó. Mário Soldatelli. Tamanho, 1,12m por 87. Só 99 por Mário Soldatelli. Só 99, esse é grande também. Só 99. Vou mostrar um menor agora também por 99. Lote 88 esse buquê de flores, tá? Lote 88, espera só mais um pouquinho. O buquê de flores num cubo, né? 99, Mário Soldatelli. Continuando, lote 131. Mário Soldatelli. Tamanho, opa, tamanho. 50 por 70. Com moldura 98 por 78, R$ 10,99. Continua e o precinho de Soldatelli. 99 na parcela, é uma barbada. Mário Soldatelli, lote 131. É um artista por demais conhecido. Vou botar mais um Mário Soldatelli. Vamos continuar mostrando o mesmo artista. Agora uma paisagem da Serra Gaúcha com lago. Mário Soldatelli, continuando no mesmo artista. Mário Soldatelli. Lote 95. 95. Olha a oportunidade. O tamanho da tela é a mesma, 70 por 50. Com a moldura 98 por 78 centímetros. Temos algum Mário mais Soldatelli? Mário Soldatelli continua ajudando ali, vai trazer mais Mário. Olha aí, ligue para cá, vamos fazer os pedidos do Mário. Temos poucas telas por esse preço hoje. Hein? Isso aí é oportunidade de. Hoje, é só hoje esse preço, realmente é. Pode botar os cavalos do Mário ali já. Já bota os cavalos, esses dois, pode botar esses dois já no lugar. Mais Mário Soldatelli, pode botar esse aqui, esse, pode botar esse aí, isso. Mais dois Mário Soldatelli, tem mais dois. Vamos, tem três mais Mário Soldatelli, vamos lá, três mais. Mais três. Mário Soldatelli, continuando nossa venda de hoje. Vamos pro próximo. Olha aí, gente, olha aí. Olha a beleza desses cavalos de Soldatelli, essa
Olha que linda peça de Mário Solatelli. Essa pintura tem 50 por 70, com moldura 98 por 78, o lote é 105. Os cavalos de Mário Solatelli, 10 de 99. 10 de 99. Vou continuar. Mais um Solatelli, um buquê de flores de crisântemos. Isso aqui é crisântemos, né? Me ajuda. O que é que tem de flores? É, né? No meio é, né? Os crisântemos. Sabe como é que é chamado crisântemos nos tapetes persas? Os crisântemos são chamados flor de lótus. É. E lá eles representam a pureza e a fertilidade. É. Os tapetes. E aí eles estão, também os crisântemos com os copos de leite. Né? E que mais, o que nós temos aqui que eu não entendo de flor? Como é que é o nome dessas aqui, você sabe? Alguém pode me dizer? Aqui tem os lírios. Então me ajuda aqui. Aqui é os lírios, né? Isso aqui é os lírios? Isso aqui é os crisântemos e aqui nós temos o quê? Boca de leão, não é? Boca de leão? Não sei. Mas alguém quiser me ajudar aí, pode ligar para cá e me dizer, que eu não sei, mas está lindo. É um quadro bem, assim, bem... Ele está muito frio, né? Parece meio gelado, assim, está bem... Meio neutro, parece meio clean o quadro. Temos aqui algumas frutas para... Uns limões e umas laranjas embaixo, para dar uma esquentada. Muito bonito esse quadro de Mário Solatelli, o tamanho é 50 por 70, com a moldura 78 por 98. E esse é o penúltimo quadro dele, que nós vamos oferecer, por 10 de 99. Tem mais esse aí ainda, né? Temos por último a janela de Solatelli. Vamos terminar o Solatelli por agora, hein? E eu vou mostrar tapete, já são 9 horas quase. Vou para tapete, depois eu vou voltar. Pode botar mais um Mário Solatelli, um artista gaúcho renomado. Olha aí, a janela de Solatelli. Lote 835. 835, 10 de 99 também. Gostaram? Mário Solatelli, 10 de 99. Eu quero mostrar um artista que eu gosto muito, que a gente também expõe na galeria, já fez exposição individual conosco. Neste ano ele abriu uma exposição maravilhosa desses quadros. Tem mais algum Paulo Dávila aí, o pequeno, aquele outro? Vê para mim. Tem mais um, tinha mais um dos Casarios, que era mais antigo, a pintura, José. Estava lá atrás, eu acho. Vamos mostrar então esse artista para começar. Está aqui, ó. Pode tirar? Pode pegar para mim aqueles ali. Olha aí, agora é um quadro menor, tá, gente? Estamos falando de Paulo Dávila, artista plástico. Ele é arquiteto, artista plástico formado em artes plásticas em Cachoeira do Sul. Ele tem o título de artista plástico também formado em universidade. Então ele tem esses dois títulos, né? Arquiteto e artista plástico. E ele licenciado em artes, vamos dizer assim, e ele pinta muito bem e faz muito sucesso o trabalho de Paulo Dávila. Nós temos aqui o lote 114. 114 é um quadro pequeno, porém maravilhoso, né? O tamanho dele tem 38 por 55. E eu vou oferecer esse quadro também por 99. 38 por 55 por 99. Artistas de grande nome. 38 por 55, 10 de 99. Olha aí. Vamos mostrar o Paulo Dávila. Tudo por 99. Vou mostrar mais um Paulo Dávila. Olha aqui. 114. Agora vamos mostrar o 113. Um pouco maior. Olha a tela maior. Vou manter o preço. 10 de 99. Ela tem 40 por 80 essa tela, hein? 10 de 99, 40 por 80. Qual seu telefone, senhora Rita? Para encerrar aqui o Paulo Dávila, 10 de 99. Mais um Paulo Dávila. Ah, sim, não, mas eu consigo. 10 de 99. Paulo Dávila, esse é o lote número 1, hein? Qual era o lote anterior? O lote anterior era 113, aqui está o 113, ó, número 1, 113 e o 114. Vou mostrar todos eles juntos de novo. Pode deixar aí, pode deixar em cima que eu vou mostrando assim. Olha aqui os tamanhos, vou botar junto aqui. Olha, esses aqui são os menores. Qualquer um deles por 99. Até o maiorzinho, o 113, que está atrás, também 99. Eu tenho o lote 73. Olha aí, o último lote que eu vou mostrar agora de arte, 73. Olha que lindo, Paulo Dávila também.
10,99. Essa tela mede 40 por 45 e o tamanho com o quadro é 64 por 72. 10,99. E agora, gente, eu tenho para mostrar para vocês, mostra essa coleção de peças italianas aqui, só para mostrar essas coleções. Pode tirar os quadros. Nós vamos mostrar. Olha, tem gente ligando aí pedindo coisas. Então, o que ela... Joacir, vê para mim o que ela está falando ali, para ver se a gente consegue colocar uma coisa na mesa. Pode tirar aí. E agora eu vou mostrar essas peças aqui bem legais, que são peças italianas. Está vendo aqui? Tem até a bandeirinha da Itália aqui. Vou aqui, ó. Olha aqui, está aqui a bandeira. Aqui fala que são feitas, fala que são italianas, feitas com mão de obra italiana e com produtos italianos, né? Essas peças aqui são peças, faianças italianas. Eu queria um metro, vocês têm um metro aí? Me consegue um metro? Isso. Vou medir, vou botar aqui, vou medir peça por peça. Pode ficar comigo aqui, fica comigo. Me pega aquelas duas peças, me pega aquelas duas do lado ali que eu vou mostrar junto. Olha aqui. Nós temos esta peça que é um centro de mesa italiano. Isso aqui é coisa muito chique, viu? A peça, eu botei porque são objetos de arte, né? Porque isso aqui é feito artesanalmente. Pode botar do outro lado aqui pra mim, essa aí. Isso aqui vai aqui desse lado. Olha aí. Lote 30. Esse aqui é lote 190. Tá aqui. E essas ânforas é lote 191. São três peças magníficas italianas. Tá? Então, esse centro de mesa ele mede 37 centímetros de diâmetro e de altura. Ele tem 19 centímetros. Olha que bonito. É uma faiança italiana. E tem as duas ânforas do lado, o lote 191 cada uma, né? De altura elas têm 36 centímetros e de boca 25 centímetros. Então 36 por 25. São lindas essas três peças. Valor de cada uma dessas peças para vender. Teria que ser pelo menos, deixa eu ver aqui o preço, 6 vezes 230 reais, que está perto de... Quanto é que dá 6 vezes 230? Está aqui o preço dela. Está vendo aqui? Vai ficar, esta peça vai ficar por 10 de 70, 700 reais agora. 700 reais agora. E aqui também, ó. Aqui era 6.230, vai ficar por 700 reais também, 10.70 essa peça aqui, esse vaso. Então, as três peças, vai ficar por 10.210 reais. Essas três peças que é uma garnitura italiana. Qual é a região mesmo da Itália que elas vêm, José? Toscana. Toscana, é. Elas vêm da Toscana. São da Toscana, vocês já viram aqueles filmes da Toscana, né? Bem legal. A Toscana, tá aí, peças da Toscana, tá aí, ó, a região da Toscana. Nós temos muitas peças hoje aqui, tem muita coisa italiana, mas essas são as únicas peças da Toscana. Pega para mim aquela sopeira, pega para mim por aqui, ó. Bota aqui do lado, bota para mim aqui no centro, eu vou mostrar uma sopeira para fazer o centro aqui. Você também pode usar uma sopeira, bota o pé primeiro, pode botar aqui para mim, bota o pé, ótimo. O pé está aqui, agora pega a parte de cima. É bom que eles já vão vendo como é que funciona, olha aí. A sopeira tem o pé, tem o prato de base, segura para mim um pouquinho. Essa sopeira é extraordinária. Outra, uma peça... Deixa aí, fica na mão, porque eu vou precisar usar ainda. Isso aqui é uma peça maravilhosa. Ela é grande, ela é volumosa. É uma peça boa de tocar, né? Olha a espessura dessa peça. Olha que bonita, olha aqui. Tem a concha em faiança, né? Essa sopeira é chique demais, olha aqui. Também da Toscana. Tampa e a base. Eu vou medir esse pé, esse prato, que é a base, o tamanho dele, para vocês terem ideia da proporção. Ele tem 40 centímetros de diâmetro. Então ele faz a base da peça, vocês têm a sopeira em cima, e tudo isso junto, tudo isso em altura dessas peças aqui, vai dar quase 30 de altura. Espetáculo essa sopeira, né? 40 de diâmetro na base, 28 de altura. Show. Essa sopeira é uma peça que vocês não vão encontrar em lugar nenhum. E eu vou oferecer para vocês aqui agora, olha aqui, era 6 vezes de 430 reais. Isso aqui é barbada, é uma peça de altíssimo bom gosto. Por 10 parcelinhas de 130 reais. A sopeira italiana com as... E agora eu boto as duas peças do lado, que seriam
R$ 70 cada, R$ 700 cada uma, seria mais 1.400, nós temos 1.300 mais duas vezes, daria 2.700. 10 de R$ 270 leva tudo. Leva as peças laterais com a sopeira. 10 de R$ 270 leva tudo. Gostaram? Se vocês quiserem ver alguma coisa, eu quero que você dá uma passadinha agora aqui, dá uma caminhada. A gente tem aqui, olha só o que nós temos. Nós temos cristais vermelhos aqui em cima, trabalhados à mão. Temos aquela licoreira vermelha, tá vendo ali? Tá meio bagunçado, mas vocês vão poder ver. Temos até uma máquina de calcular, de cartão aqui, mas eu vou tirar essa máquina de cartão daqui. Tá, e nós temos, pega aqui. É que isso aqui realmente é nosso depósito, vocês sabem que não é um estúdio, né? Nós temos aqui, ó, jogos de mesa aqui, quantidade de peças aqui. Tem um conjunto de mesa russo, tá? São xícaras e pires, tá? E pratos de rasos, e sopeira, tudo russo. Temos aqui umas peças italianas, mais peças italianas maravilhosas. Temos aqui, ó, ali em cima estão os cristais coloridos, né? Daí vem para trás aqui, nós temos mais coisas. Temos aqui os nossos castiçais, temos uns lustres aqui. Temos aqui atrás xícaras. Temos umas geixas aqui atrás, ó, umas geixas chinesas. Não, pode ficar aí. Fica aí, só bota o zoom que eu vou voltar. Só quero que eles deem uma olhadinha, que nós temos muita coisa que eles podem pedir. Tem geixas, tem xícaras, tem jogos de janta, tem castiçais. Eu vou mostrar esses três castiçais, eu vou levar para vocês eles aí, que vale a pena. Três castiçais de prata 90. Vou levar para vocês esse aqui, ó. Vamos levar para eles verem aí. Olha que bonito. Vou botar aqui agora. Vou botar os castiçais. Pode tirar para mim agora, vocês vêm aqui. Tira para mim essa aqui, bota lá, de volta. E agora eu vou vou fazer um conjunto com os castiçais. Bota para mim lá. Esse aqui também tu tira. Vou pegar. Jocir, me consegue um centro de mesa para esse castiçal aqui? Isso, eu quero. Isso aqui. Vamos fazer uma peça, um conjunto com os dois castiçais. Vou mostrar os dois castiçais com um centrão de mesa maravilhoso aqui. Olha aí. Os castiçais com um centro. Me consegue outro centro de mesa. Vai conseguindo outro para mim. Qual é o outro centro de mesa que eu posso colocar aqui? Vamos mostrar aqui. Olha que bonito que fica. Esses castiçais, tá? O lote deles é o 22. O valor deles era 6 vezes 400. R$ 2.400. O par. É o par, né, Dília? O par de candelabros. Tá? Os candelabros 10 de... Eram R$ 2.400. Agora vai ficar o par por 10 de R$ 130, os castiçais. 10 de R$ 130. E esse centro de mesa vai ficar por 10 de R$ 90. Então vocês somem tudo. 10 de 130 mais o centro moderno. O legal aqui é que vocês têm justamente as peças clássicas com a peça bem design no centro, né? Isso aqui é boêmia, isso aqui é Wolf, tá? A parte do centro é Wolf. E os castiçais não são Wolf, mas são prata 90. Essas três peças ficou quanto então? 10,90 o centro e 10,130 o par dos castiçais. Total aqui 10,220. Você leva tudo. Essas três peças bárbaras. Vamos substituir essa peça por outra. Me dá por aqui. Vamos mostrar aqui. Aí, olha aqui, ó. Essa aqui vai ficar mais em conta ainda. Essa aqui vai ficar por 69. 10,69 esse centro. Boêmia. Mais 130 dos castiçais, 10 de 199 leva essas três peças maravilhosas para a sua mesa. Dá uma filmada nelas três juntas, dá para mostrar as três juntas? Será que a gente consegue? Isso, consegue aí? Vou mostrar o diâmetro, deve ser 30 de diâmetro, exatamente 30, tá vendo? E a altura dessa peça é 22. O centro de mesa de 30 de diâmetro por 22 de altura, mais os dois castiçais, que tem a altura de 36 centímetros, vocês compram por 10 de 199, as três peças. Liguem para cá e confirmem, hein? O precinho que vocês podem fazer hoje por essas três peças espetaculares. Bom, né? Gostaram? É isso aí. Então agora é só ligar, né, nos números que vocês estão vendo lá, o 3029-1441 e o 3029-0112. Liguem e comprem, liguem e peçam as coisas que vocês querem ver, peçam peças que vocês querem ver, porque a gente vai mostrar. Vamos mostrar ali, mostra aqueles copos azuis, vai voltando devagarinho, e mostra aqueles, arruma aquele quadro ali para mim.
Mostra aqueles quatro, aqueles copos ali. Dá uma ajeitada nisso. Bota pra mim, pra cá. Olha aí esses copos azuis. Vai voltando nele. Olha aí, quero mostrar pra vocês esses copos azuis. Esses copos azuis são bárbaros. Quer ver a altura deles? Vou mostrar a altura aqui. Dá uma medida. É 30 centímetros de altura. Esse aqui tem 23 de altura, que eu tô mostrando, esse copo. E o copo de champanhe tem 26 de altura. Esse aqui é o de champanhe, estão vendo? São copos de cristal boêmia. É cristal mesmo, isso aí não é vidro, hein? Nós estamos falando de cristal. Cristal boêmia de verdade. Vai pegando para mim os reloginhos e bota para mim aqui, ó. Todos os relógios. Você ajuda para mim a pegar os relógios ali. Copo boêmia. Legais, né? Então, 26 centímetros de altura esse copo da boêmia, da champanhe, olha aqui. Olha aí. Esses copos são lindos, cristal, boêmia, tá ali, boêmia, tá vendo? Cristal mesmo. E esse aqui, 24 centímetros de altura. Esse aqui é o de água, né? Depois nós temos o de vinho, tá vendo? Dá pra ver aqui? Ó, o de vinho é um pouquinho menor. Esses copos boêmia, o valor deles é acima dos R$ 2.000, tá? Nós vamos oferecer 36 copos boêmia, 36, quer dizer, 12 de cada, 12 de champanhe, tá aqui, 12 de água e 12 de vinho, que é um pouquinho menor, por 10 parcelas de R$ 150. Você liga para cá e leva todo esse conjunto por 10 de R$ 150. Olha o show hoje aí de oportunidades que vocês estão tendo aí. Umas peças belíssimas por 10 de... Me traz as luminárias também, pode botar ali para mim. As luminárias da Tiffany. Vai botando para mim no lugar. Então, 10 de R$ 150, vocês compram esse conjunto completo de copos de cristal. É, nós vamos arrumar agora, vamos botar várias coisas aí bonitas para vocês comprarem hoje. 10 de 150. E agora passa para cá. Vamos botar para nossa mesa. Pode é lá que vai assistir, pode botar lá. Pode passar que eu vou ficar aqui. Bom. Vamos arrumando lá que não tem como fazer isso. Você tem que arrumar, não adianta. Vamos mostrar aqui nossos relógios então. Pronto. Os relógios de hoje. Olha os reloginhos que a gente está vendendo aí para vocês. Esse relógio aqui não é reloginho, esse aqui é do relojão mesmo. Eu tenho um relógio bacana de porcelana bem tradicional, clássico italiano aqui. E tem outros relógios bem mais em conta, são os de madeira, que nós vamos mostrar primeiro, depois eu mostro o nosso relógio mais caro, certo? Primeiro eu vou mostrar, então, este relógio, que é uma caixinha aqui. É o lote 406, está vendo aqui? 406. Ele abre esse relógio, olha. É uma caixinha que abre. Olha a graça da peça. Sabe quanto essa peça? Ele vai de... Ele estava por 10 parcelas. O preço dele, tá? Era 6... Desse aqui, era o valor dele passou de 600 para 10,30. R$ 300 esse relógio. É um relógio a quartos, funciona. É réplica de um antigo, tá? Isso aqui são bronzerias, né? Aqui é bronzeria, tá? Aqui é bronzeria. E nós temos ele, de altura ele tem 27 centímetros. Então um reloginho para presente aí, para vocês darem de presente de final de ano, por 10 de 30 reais. Legal, né, esse relógio? 10 de 30. Outros relógios, por 20 aqui, olha aqui, 20, 20. Esse aqui, esses dois por 20, 10 de 20. Olha a gracinha, eles são menorzinhos esses aqui. A altura deles, 20 centímetros. 20 centímetros de altura. Este outro, o 400 e... Olha aqui, 405, esse aqui também, 20 de altura, por 10 de 20. Qualquer um dos dois. 418 é esse arredondado aqui, 418. E para encerrar, os relógios de madeira. Olha a graça desse aqui, todo mundo parece Radica, ó. Copia Radica, né? Bonito, né? Esse reloginho é show. Ele abre também, é uma caixinha. Olha a graça. Para você levar hoje, para presente de Natal aí que está chegando. Lote 434, 10 de 25 esse relógio. Espetacular. Espetacular o relógio por 10 de 25 reais. Então nós temos esses que abrem aqui. Vamos arrumar. 10 de 20 esses que não abrem, da esquerda. E este aqui, 10 de
20 da, 10 de 25 do meio, 10 de 30 da ponta. Super bom preço para vocês comprarem para Natal aí uns oportunidades, uma peça diferente que vocês não vão encontrar em lugar nenhum. As peças realmente são novas, não são antigos. Tem muito detalhe. Deixa eu só mostrar um detalhezinho aqui, por exemplo, se vocês forem ver esse aqui, por exemplo, tá? Olha como ele é trabalhado, ó. Parece Radica, é uma cópia de Radica, todo trabalhadinho, em madeira, funciona, tem a máquina aqui dentro, vocês botam a pilha, perfeito, 10 de 20 esse reloginho, 10 de 25 esse relógio, o 434, esse é o 434 aqui, 10 de 25, gostaram? Oportunidade, tá aí, os relógios por 10 de 20, 25 e 30, e eu vou mostrar agora o nosso relógio poderoso, fantástico, todo em porcelana, italiano, esse é um show, esse é um show, olha aí, porcelana e todo trabalhado, aqui ó, olha aí, todo trabalhado, em toda a volta, esse lote 81, 81, pode ligar para cá agora que caiu um telefone aqui, você pode ligar de novo, daí desligou a linha, pode ligar de novo que tem... Caiu a linha, mas pode ligar. Nós temos linha disponível. Pode ligar. Isso aqui, gente. Então, nós temos o relógio italiano. Esse relógio é bem mais caro, né? Claro. Você não tinha como ser barato. Olha, olha aqui, ó. Esse relógio é moderno, tá? Não é um relógio antigo. Ele é feito agora, só que ele faz, ele está no estilo dos antigos, né? As fábricas italianas ainda fazem aqueles relógios. Hoje, aqueles relógios que parecem da vovó, da bisavó, né? Da tataravó. Esses aqui são aqueles relógios que vocês compram em antiquários. E essa máquina aqui, que parece uma máquina mecânica, é uma máquina quartos. Então ela funciona perfeitamente, nunca vai dar problema. Esse relógio é maravilhoso. O valor dele está aqui. Ele era de 6 mil reais e agora está por 10 de 350 reais. Isso aí é peça que vai encher os olhos da casa de vocês, né? São peças que vocês compram. E eles vão sempre fazer, vai sempre fazer uma diferença na decoração, a altura 43 centímetros e largura desse relógio, 43 também, ele é quadrado quase, 42, tá? Então, se você pegar, tem que botar numa, ele é 43 de altura por 43 de largura. Bonito, né? Uma linda peça. Esse relógio vai ficar por 10 de 350 reais para você agora. Eu queria pegar essa peça aqui. Pega para mim essa aqui, esse capo de monte. Eu quero mostrar isso aqui também, que combina com o relógio. Alguém consegue pegar ali? Pega para mim aquele. Só cuida porque você tira do lado. Vou mostrar uma peça para combinar. Outra peça que quem quer peça de peso e gosta de coisa bem tradicional, vou mostrar um capo de monte bem grande, um italiano, que eu também amo. Olha aqui. Olha que show essa peça, esse capo de monte aqui. Olha que show essa peça. Isso aqui também é para quem quer comprar uma peça muito bacana. Traz os móveis para mim, bota para mim, vamos trazer os móveis. Essa peça aqui tem um número de... Pode trazer os móveis para nós, botar aqui na frente. Esse aqui é o número... Qual é o número dessa peça? Didi, me ajuda. É o lote 77. Ó. 77. Dá uma limpadinha que ele está cheio de pó. 77. Isso é um capo de monte italiano, tá vendo aqui? Grande. Olha aqui, ó. Olha as flores incrustadas no capo de monte aqui. Olha aí. Uma beleza, né? Grande, grande. Olha o meu tamanho, olha o tamanho dessa peça. Dá pra ver? Olha, vou abrir agora pra vocês verem. Isso aqui é, quem comprar é um felizardo. Peça pra deixar uma marca na casa. A altura dessa peça. Essa peça tem de altura, olha, 38 centímetros. O diâmetro deve ser 40, quer ver? 46, 45,5, quase 46. Então, olha o tamanho da peça. Valor dessa peça também, 6 mil reais. Vai ficar agora por 10 de 350 reais. Somente 10 de 350 reais por esse capo de monte italiano fantástico. E o relógio também é 350. E vocês têm duas peças aí. Com preços muito interessantes pela beleza, pela importância das peças, né? E nós vamos mostrar a seguir alguns móveis, mas antes aqui, ó, dá uma filmada, pega para mim aqui, ó, traz pra, vem aqui atrás para mim, olha aqui, eu tenho um vaso aqui também, quero mostrar as peças que estão aqui no nosso depósito. Esse vaso chegou para nós, é o lote 137,
Eu duvido que vocês encontrem um vaso desse tamanho em Porto Alegre para vender. Pelo menos não novo, tá? Esse é novo, chinês. Porcelana chinesa, né? Ele é todo azul. Bem no estilo dinastia Ming, né? Olha aí os desenhos, ó. Desenhos de casa, de árvores. Né? Aqui tem uma casa, desenhos de casa, de árvores. Olha aí. E esse também tem, ele tem os dizeres em chinês, que eu não sei o que está aqui escrito, mas tem. Olha aqui, tem os dizeres em chinês aqui em cima. Tá certo? Tem aqui umas frases em chinês. Esse vaso, que é o vaso, um vaso realmente bem alto, deixa eu pegar a altura dele aqui. Ele, o valor desse vaso era, olha aqui, 1,27 m. 1,27 m ele tem esse vaso. Gostaram? Valor desse vaso. O valor dele era R$8.000. Vai ficar pela metade. R$10.390. R$10.390 um vaso chinês bacana, né? Eu tenho dois. Se você quiser botar dois na frente da casa, pode comprar. 1,27 m de altura. R$10.390. Um show, né? Gostaram? Muito, muito show. Eu queria, agora vocês podem... Eu vou fazer o seguinte, eu vou mostrar agora os mostrar ali as... Atenção, pessoal, estou falando aqui. Alguém me ouve? Eu vou ali mostrar as luminárias. Vocês vão tirando aqui, botando os móveis um pouquinho mais para trás. Eu vou mostrar aqui, vocês vão tirando aqui, vão já arrumando os móveizinhos. Eu vou ficar aqui, ó. Vocês vão tirando aqui e vão botar os móveizinhos. Esse móvel vai para lá. Não, não, ao contrário. Eu estou aqui agora. Agora vocês fazem a volta e vem para cá. E já puxa os móveis. Aqui, isso. Vamos continuar, então. Aqui a gente está fazendo ao vivo a cores... De um depósito de arte, não é de um estúdio. Então a gente está tentando, né? A gente tem que fazer o melhor. Isso aqui vai para trás, isso aqui puxa para trás. Isso aqui vem para cá, puxa para trás. É, já pode tirar isso aqui. Puxa para trás, já bota os móveis. Bom, vamos lá. Isso aqui sai para cá. Isso, vamos mostrar agora essas luminárias que nós temos aqui bonitas, olha só. Primeiro eu quero mostrar essas duas luminárias Art Nouveau aqui na frente. Vou mostrar essas duas luminárias Art Nouveau. Tá vendo essas duas aqui? Uma graça, né? É o lote 188 e 187. Elas têm de altura 38 centímetros. Tá? E o valor delas agora vai ficar por R$10,55 cada uma. Olha só a barbada. Qualquer uma das duas por R$10,55 com as contas em cristal. Olha a graça dessas réplicas. Não são originais, não são peças de época, mas se fossem, valeriam fortunas, né? Aqui nós temos umas réplicas muito graciosas, duas peças, dois abajurzinhos Art Nouveau. Gostaram? Bonitos, né? R$10,55 cada um, R$10,110 os dois. E agora eu vou mostrar para vocês os outros abajurs Art Nouveau. Esses aqui são Tiffany, né? Estilo Tiffany, réplicas perfeitas do Tiffany. Olhem que espetáculo esses dois Tiffany's aqui. São peças, são réplicas idênticas do Tiffany, olha só. São bárbaros essas duas luminárias Tiffany. As luminárias Tiffany vão ficar agora por um precinho muito bom. R$10,130, qualquer uma das duas por R$10,130. Temos esta aqui com as contas em cristal, com as borboletas. Essa peça é fantástica, é uma réplica idêntica da coleção Tiffany, que está no Metropolitan Museum de Nova York, que está lá no Morse Museum em Orlando. Realmente uma coleção bacana. A altura dessas peças, 46 centímetros, diâmetro, 29. Nós temos então as Tiffany's por R$10,130, qualquer uma das duas. Essa aqui, que é das borboletas. Eu vou mostrar essa outra também, vou tirar daqui e mostrar aqui para vocês poderem ver melhor essa aqui. Pronto. Lote 182, também por R$130, a altura é a mesma, 38 centímetros. E nós temos uns tons de lilás, azuis, né? Diferentes tons de azul. Olha que espetáculo essa Tiffany. Olha a base dela em metal para vocês verem, tudo em metal. Ela é uma réplica idêntica, olha que bonito o pé em metal, mostra o pé. Olha como é que ela liga. As duas ligam assim, ó. Liga aqui, ó.
Desliga, tá vendo? Uma cordinha, bem no estilo Tiffany original, né? São réplicas idênticas, como eu falei. Então temos essa primeira e temos esta segunda Tiffany. Eu quero que vocês comprem por 130, qualquer uma das duas. 10 de 130. E nós temos a peça, as duas peças Art Nouveau brancas aqui, por 55 cada uma, 10 e 110 as duas. Isso aqui é preço, né? Isso aqui é preço bom para vocês levarem. Se vocês não levarem, olha, azar é de vocês, hein? Porque estão perdendo hoje, porque o preço está excelente. Essas Tiffany são mais caras. Essas são réplicas perfeitas da Tiffany, idênticas, né? Nós estamos falando aí de peças muito bonitas, realmente bonitas, de Louis Tiffany. Vamos continuar comprando, continuar ligando, tá? Vão pedindo o que vocês queiram. Pode fazer as suas encomendas aí, vocês têm os números, né? Este aqui, então, é o lote 181. Este aqui é o lote 182. E os brancos, os abajures brancos, é 188 e 187. Aí nós temos todos os Tiffany. Ah, beleza. Vamos continuar, então, vendendo? E eu quero mostrar para vocês os nossos móveis. Depois eu vou para os tapetes, certo? Então, se vocês quiserem ver alguma peça, tem mais um. Traz para mim aquelas duas pecinhas lá, ó, em cima. Tem uma lá que é capo de monte. Traz para mim. Vamos continuar vendendo aqui. Vamos para os nossos móveis. Esses aqui são móveis no estilo francês. Dos Louises, né? Esse aqui é um estilo bem clássico francês. Uma cômoda bombê pequena, bombê. Aqui, ó. Mostra bem de pertinho. Ela é toda em bronze, tá? Tudo que você vê dourado aqui é bronze. Toda em bronzeria. Nós temos muito bronze nessa peça. Nós temos os puxadores, nós temos os acabamentos da ponta aqui. Nós temos o pé em bronze, tá vendo aqui o pé? É muito, muito detalhe. Legal a peça, né? E a altura dessa peça? Vamos ver a altura dela. A altura desta peça é 72 centímetros de altura. Uma peça belíssima, bombê. Toda machetada. O trabalho, vocês olhem e vocês vão ver, inclusive do lado, quero mostrar para vocês, do lado também machetada. É uma peça, olha aí. Olha o trabalho de macheterie que tem essa peça. Belíssima. É uma peça francesa, quer dizer, estilo francês. Essa aqui é feita no Egito, ela é egípcia, mas ela é toda, passa por francesa, perfeita, porque ela é realmente bem no estilo dos móveis franceses dos séculos 18, 19, né? Peças originais de época. Essas peças são muito sofisticadas, muito trabalhadas. Olha o mármore verde aqui, né? Esse mármore verde diz tudo, né? Para fazer essa bombê aqui, essa curva, isso aqui é super difícil, gente. Muito difícil. Valor dessa bombê, valor dela, ela era R$6.000, vai ficar agora pela metade. 10 parcelinhas de R$290 a cômoda bombê. Olha aí, gente, R$290 uma cômoda bombê, nova, egípcia, toda machetada à mão. Uma peça belíssima, né? Esse é o lote número 239. Você liga para cá e leva agora, entregamos na sua casa. Tá linda a cômoda bombê. Aproveite essas oportunidades. São peças realmente diferenciadas. Uma peça bonita. Uma peça que você não encontra com essa qualidade perfeita. Tá? Revisada, em condições. E agora temos aqui, ó, uma... Olha esse aparador também muito bonito, o estilo francês. Esse aparador tem uma gaveta, tá? Para ver aqui a gaveta, ó, pega aqui a gavetinha no meio dele. Ó, vou abrir a gaveta também com um puxador em bronze. Ele é todo machetado, tá? Olha, machetado aqui em cima, machetado lá, machetado em todos os lados aqui, trabalhadinho, olha aqui. Completamente machetado, trabalhado. Né? E é uma peça belíssima. A altura é a mesma da cômoda, 73 centímetros, e de largura ele tem 63 centímetros, e profundidade ele tem 31 centímetros. Então nós temos esse bonito aparador,
né, por nessas dimensões, por um preço realmente fantástico também aqui agora. O valor dele era 6 parcelas de 680 e agora vai ficar por 10 parcelinhas de 199. Essa cômoda egípcia, estilo francês. 10 de 199. Isso é que é preço, né? Realmente é um preço para vender, totalmente para vender, não é? E vou encerrar os móveis. Olha, agora nós temos aqui essa aqui. Essa aqui é uma mesa napoleônica. Essa aqui é estilo império. Olha que linda a mesa. Também muita bronzeria. Essa cheia de bronze, né? Toda ela, muito detalhe em bronze. Tem detalhe em bronze por tudo, no pé. Uma peça belíssima. Ela é fantástica, essa peça. Realmente fantástica. A mesa espetacular. A altura dela, 70 centímetros de altura, o diâmetro 50 de diâmetro, uma peça espetacular. O valor desta peça, essa mesinha de apoio napoleônico, império, o valor dela era 6 vezes 660, dá quase 4 mil reais, vai ficar por 10 de 199 reais a mesinha de apoio napoleônica egípcia. Belíssima. Olha as oportunidades aí. Vamos levar, ligar para cá. Temos poucas de cada. Essa aqui é napoleônica. O número dela é 242. Está ali o lote. E agora nós vamos para os tapetes. Eu queria... Me dá uma máquina de calcular, só para levar para lá. Me dá uma calculadora. Tem a tua aí, José? Nós vamos para os tapetes. Enquanto ele vai filmando aqui devagarinho, vocês vão pensando, vão dizendo. E já, né? Depois nós vamos botar os... Bota os cristais coloridos, tá? É, isso aí. E mais a... Pode colocar o jogo de janta ali. Né? Vamos passar por lá. Vai passando por aqui, daí eles vão vendo que nós temos mais. Passa por aqui. Vai passando aqui assim, ó. Daí tu mostra essa mesa aqui devagarinho. Mostra todos os cristais que estão aqui. Tudo está à venda. Tudo que você olhar agora, que você vai vendo, você pode pedir para mostrar, tá? Então não é que você pode pedir para mostrar. Tudo está à venda. Então, o que estiver mostrando na nossa câmera, se você ver, quiser retornar, quiser pedir, mostra todos os cristais devagarinho aqui, dá uma olhada geral aqui, ó, mostra que nós temos bombonier, temos vaso, temos centro de mesa, temos as miniaturas Swarovski, é muita coisa bonita para mostrar, tá aí, vai mostrando. Joia. Qual é o lote? 01. 01, beleza. Tá bom. Igual. Vai? Tá ligado? Tá ligado no máximo? Não tá, não. Só tá um ligador. Um dos dois. Uhum. Vamos lá, então. Tá vendo aí? Não tá, não. Não tá, né? Vamos mostrar. Agora tá aqui, ó. Nós estamos aqui, só pra vocês saberem. Nós estamos aqui. Isso aqui não é um estúdio de televisão. Isso aqui é um depósito de arte, onde nós temos muita peça, muita obra de arte, muito quadro. É o nosso depósito da Galeria de Arte Bublitz, de Porto Alegre. E hoje, como nós vamos mostrar para vocês uma coleção de tapetes orientais. Todos os tapetes que nós vamos mostrar aqui são feitos à mão. São feitos à mão. Vamos lá, esse aqui é o lote número 1, é o primeiro tapete, tá? O tapete número 1 é um Tabriz Mahri. Mostra esse tapete aí. Número 1, um Tabriz Mahri. Está aqui o tapete. Tabriz Mahri de 2,05 m por 2,58 m. Tem 5,29 m total de área. Esse tapete está sendo vendido aí no mercado brasileiro e gaúcho. Tem gente que vende ele por 15.870 reais. Olha aí o preço dele que está sendo entregue para vocês em algumas lojas aí. Algumas são poucas que vendem, né? Em Porto Alegre deve ter uma ou duas. E o preço que eu tenho visto aí é em torno de 15 mil reais. E esse Tabriz Mahri para vocês agora, ele tem 2 metros por 2 metros e meio, né? Falei aí, 2,05 por 2,58 metros. 5 metros e 29. Agora eu vou oferecer para vocês pela metade do preço quase. 10 parcelinhas de 794 reais. R$ 794 por um Tabriz Mahri feito à mão. Deixa eu pegar aqui e mostrar.
Nó por nó, olha, pode ficar aí, alguém, só para... Nó por nó, olha, tem 300 mil nós por metro quadrado. 300 mil nozinhos desse por metro quadrado nesse tapete. 10 parcelinhas de R$ 794 por esse Tabriz Marie, pega para mim. Lote número 1. É um tapete finíssimo com 300 mil nós por metro quadrado. Olha aí que beleza. Um show, né? Muito bonito esse Tabriz Marie. Eu gostei. Vocês gostaram? Então vamos para os próximos. Esse aí está à venda agora, gente. Liga para cá, nosso telefone. E filmou bem, olhou, mostrou bem o desenho, o ponto fino. Olha só que beleza do centro. Uma peça realmente extraordinária. Lote 1. 10 parcelinhas de R$ 794. É só ligar e comprar. Agora eu vou mostrar o próximo lote, que é um tapete Cachan. O lote número 2. Pode mostrar o 2, pode tirar esse primeiro, por favor. Vamos para o 2. Deixa eu só mostrar um pouquinho aqui, dá licença. Ó, olha aqui nosso estúdio aqui, nosso depósito, aliás. Olha a quantidade de tapetes, estão vendo o tamanho? Lá atrás tem mais uma sala, são mais de 1000 tapetes. Mostra aqui a parte de baixo desse aqui. Isso aqui é tudo tapete 3x2, mais ou menos. 3 metros por 2 metros. Vamos mostrar o próximo, então. É muito tapete bonito para mostrar. Todos os tapetes orientais feitos à mão. Então você pode ligar para cá e pedir o seu tapete. Você diz, olha, eu quero um tapete assim, assado. Olha que peça mais linda! Isso aí, gente, vocês, isso aí para ver ao vivo aqui. Lindo, lindo, lindo. Para mim é a peça mais linda da venda de hoje, não tem dúvida. O lote 02. Lindo, né? Não precisa dizer nada, só lindo, lindo, lindo. Maravilhoso. Isso aí é um tapete, isso aí é um Cachan. Tapete Cachan. Cachan é uma cidade persa, uma cidade iraniana. Ela existe. Ela existe desde 1600. É uma cidade antiquíssima, muito importante. Cachan é dos 10 mais importantes tapetes da Pérsia. Esse tapete ele tem 3,10 metros por 1,80 metros. 3,10 metros por 1,80 metros. Belíssima peça, muito trabalhado. Muito desenho de flor, de longos galhos, né? Deu para passear um pouco nele? Dá uma passadinha. Esse tapete é vibrante, tem uma cor muito distinta, tem um desenho nítido, porque o ponto é fino. Vou mostrar o ponto para vocês. Então, esse tapete tem 5,58 metros de área. O valor dele é R$ 11.200. Olha aqui, deixa eu mostrar só o pontinho dele. Isso aqui é feito à mão, tá? Então é nó por nó. Esse aqui é ponto por ponto, ó. Tá vendo aqui? Dá pra ver aqui os pontinhos do tapete. Olha aí, tá vendo? Isso é nó por nó. Tá, vai bem de pertinho nos nós. Esse aqui tem 250 mil nós por metro quadrado. O valor dele, ele vai de 11.200, vou fazer por 10 parcelinhas de R$ 560 aqui agora. R$ 560 por mês você leva esse tapete Cachan iraniano. R$ 560, 10 parcelinhas. À vista você paga com 10% de desconto. Cachan iraniano, feito à mão, por 10 de R$ 560. Gostaram? Então liga para cá. Esse tapete tem tons de vermelho na sua maioria, mas no centro você tem o azul marinho, tá vendo aqui? Um azul marinho bem intenso. Esse branco, que é a lã natural do carneiro. São lãs sem tingimento, é a lã natural do carneiro. Quer dizer, você não tem tingimento nenhum nessa peça, né? É somente lã natural. Espetacular, né? Gostaram? 10 de 560. Quando eles botam essas lãs naturais no tapete, eles mostram a qualidade da lã, porque essa lã não tem tingimento algum. É bem assim, ó, como vocês estão vendo no próprio animal, né? Sabe que a ovelha, que o carneiro, a lã é tosada, sempre com o carneiro vivo. A gente não mata o animal para fazer o tapete. A gente recolhe a lã e no ano seguinte faz de novo isso. Então essa produção de lã, ela é autossustentável, né? Ela volta e meia se recolhe a lã e daí se faz os tapetes e se tinge a lã. É maravilhoso, né? Vamos mostrar o próximo tapete agora, mostra... O 03, agora é o mais famoso tapete persa, né? O Tabriz. Já mostramos o primeiro, mas vamos mostrar agora o terceiro, também o Tabriz. Olha aí que bonito o tapete. O Tabriz é o 03.
Ele tem 2,96 metros por 2 metros, 5,92 metros. Que beleza, beleza de peça, hein? Que beleza de peça. Linda, linda. Esta peça, ela tem, então, 2,96 metros por 2 metros, 5,92 metros. Tabriz, eu não falei, mas vou falar. É a mais importante cidade persa aí de todos os tempos, né? Os tapetes Tabriz são famosíssimos, assim como os tapetes Isfahan. São os tapetes, os primeiros grandes tapetes a conquistar o mundo. Tabriz era a capital do Império Persa até 1570. Então, depois veio Isfahan, são duas capitais. Quem construiu, quem fez, os chás que reinavam na época, nessa época, era da dinastia Sefarides. O chá Tamasp foi um chá que ajudou a construir Tabriz. Ele reinou de 1526 a 1576. Depois veio o filho dele, o famoso Abbas I. É um chá também importantíssimo, um monarca muito importante, não é? Que reinou até o final do século, até 1600. E ele então reinou em Isfahan, esse Tabriz. Tabriz é um tapete com 250 mil nós por metro quadrado. O valor desse tapete é R$14.200. E para vocês, aqui agora, vai ficar por 10 parcelinhas de R$ 710. R$ 710 leva essa belíssima peça, esse tapriz, que é o lote número 3 em tapetes. Lote número 3 em tapetes. Olharam? Gostaram? Apreciaram o tabriz sensacional? Muito bonito, né? Tons bem fortes, bastante contraste, essa lã natural, bastante lã natural. Lembra que eu falei da lã natural? Tem bastante nesse tapete. Lã natural do carneiro, é lã sem tingimento, toda a volta aqui é lã natural. É um tapete muito, muito interessante, tem muita, muita qualidade de lã. A lã natural realmente faz esse tapete ser uma peça distinta. É o lote 3. Lote 3. Agora nós vamos mostrar o lote número 4, é um Zebzavar, é outro tapete apaixonante, ele tira o fôlego de qualquer um. Vocês vão ver esse tapete que vem, é maravilhoso, é realmente muito bacana. Esse tem um centro de estrela, olha, esse é o primeiro com centro de estrela, é um centro de estrela persa. Então vocês estão vendo aí bem no centro o que tem? Uma estrela persa sensacional, é um Zebzavar, uma peça linda, linda, linda. Um tapete persa trabalhadíssimo. Esse é um iraniano legítimo, uma peça original. Não é? Essas peças são feitas à mão. Esse Zebzavar tem 2,90 m por 2,10 m. Tem uma área total de 6,09 m. Ele é todo trabalhado. Olha as gregas aqui, nós temos 7 gregas. Ó. 7 gregas no tapete. É o maior número de gregas que você vai encontrar num tapete oriental, num tapete persa, né? Uma quantidade enorme de gregas. Nós temos o centro de estrelas, só dá uma puxadinha aqui para eles verem. Olha a estrela, que maravilha, a estrela no centro. Esse tapete é um tapete dito palaciano. Tapete dito palaciano por ser um tapete com estrelas, né? Ele é feito para os palácios. Só para vocês terem uma ideia de quanto tempo leva para fazer um tapete desse, olha só. Esse tapete tem 250 aproximadamente, obviamente não é exatamente isso, mas é aproximadamente 250 mil nozinhos por metro quadrado. Tá? Aqueles nozinhos que eu mostrei antes, que eu vou mostrar de novo. Então, 250 mil nozinhos por metro quadrado. Se você multiplicar 250 mil por 6 metros quadrados, você terá 1,5 milhão de nós nesse tapete. Fizeram a conta aí, 6 metros vezes 250 mil o metro quadrado dá 1,5 milhão de nós. Um artesão faz 500 nós por hora, 5 mil nós por dia. Se nós dividirmos o 1,5 milhão de nós que tem esse tapete por 5 mil nós, nós teríamos, sabe quantos dias? 300 dias de trabalho. Esse é o cálculo. Eu fiz para vocês o cálculo bem, bem claro aí para vocês poderem acompanhar. 300 dias de trabalho para fazer um tapete dessa qualidade, dessa beleza. Um show.
Zebzavar, lote 4, que leva 300 dias para fazer. Eu dei o valor desse tapete? Eu acredito que sim, né? O valor era 11 mil, deixa eu ver aqui, 11.880, vai ficar por 10 parcelinhas de, eu vou fazer ali, ó, 10 de 599, era um pouquinho mais, vou arredondar, 10 parcelinhas de 599, o lote 4, é um preço para vocês levarem, tá? Um preço realmente muito bom para um tapete que leva um ano para fazer, que é legítimo, que é feito no Irã, que é feito à mão, né? Preço realmente razoável, né? Bem razoável, né? Para essa peça. Claro que não é barato, claro que não é uma peça, mas é uma peça de arte, não é uma peça, é uma obra de arte, porque é toda feita à mão, uma peça muito, muito sofisticada, muito durável, inclusive. Então, se você quiser ter um tapete persa em casa, você tem a oportunidade de comprar esse por 10 parcelinhas de R$ 599. É um Zebzavar iraniano. Vou continuar mostrando esse tapete, tem mais dois desse tamanho, depois eu passo para os tapetes menores. Vamos mostrar o próximo, que é um Bakhtiar. Agora vem um tapete bem diferente. Vocês vão até ficar surpresos, que é um tapete bem diferente dos outros que a gente tinha mostrado. Olha aí, está sendo mostrado. Olha que interessante esse tapete, bem diferente, né? Ele é um todo cinza, olha que beleza, que diferente. Olha aí, gente, clean. Clean não é tão clean, né? Porque ele é bem trabalhado, mas ele tem um elemento monocromático. E esse tapete dá para contar uma história importante sobre ele. Cada tapete tem a sua história, tem a sua procedência. Isso dá muita diferença de preço, né? Porque tem uns tapetes que tem uma lã extraordinária, tem outros que tem um desenho maravilhoso, tem outros que são de regiões bem, bem inacessíveis, bem mais, são bem mais então caros, né? E aí nós vamos mostrar então esse Bakhtiar. É um tapete Bakhtiar persa-iraniano. Esse tapete, o que tem para contar dele, que é interessante, que diferencia ele, é que ele é todo de lã natural, sem tingimento. Então, todas as cores que vocês veem nesse tapete, olha, eu falei isso daqueles... Todas as cores aqui são naturais, não é? Então, não tem nada de tingimento, jamais vai desbotar. É um tapete todo natural, inacreditável, às vezes é difícil de acreditar. Todo ele com lãs naturais. Esse tapete é muito resistente, porque ele, como ele tem... um tingimento natural, ele é natural da lã da ovelha, ele nunca vai desbotar, ele vai ficar nesse tom sempre, dá para lavar com facilidade, claro que tem que cuidar a lavagem, porque é lã, mas é um tapete mais fácil de manutenção, e é um tapete raro, porque ele não tem tingimento, embora apareça, tem três cores aí bem claras, né? Tem o cinza, tem o marrom escuro, tem mais de três cores, tem o marrom escuro, tem o cinza, tem o marrom claro, tem umas quatro cores, né? Quatro tons diferentes de lã. E a lã branca, a lã natural do carneiro branco, então nós temos aí quatro tons de lã que fazem desse tapete um tapete realmente sui generis, único, diferenciado. O valor desse tapete é R$ 11.800 e agora eu vou fazer por 10 parcelinhas de R$ 590, um Bakhtiar, tem 2,98 m por 1,98 m, todo feito à mão. Uma peça diferenciada, é um tapete mais clean, ele é um tapete todo monocromático, uma belíssima peça para você, Bakhtiar. E para encerrar a nossa leva de tapetes de 6 metros, ou em torno disso, eu vou mostrar um último tapete que é um Josagan, o número 6. Pode passar esse, e para encerrar agora o Josagan, número 6. Olha que belíssimo tapete, esse também é um tapete sem centro, né? Mas o desenho se repete, ele é mais clean um pouco. Ele é bonito. Uma peça muito bonita. Todo feito à mão. Ele tem 2,2 por 3,06, 6,18 de área. Valor dele R$ 12.360. Uma belíssima peça. Um tapete diferenciado, com 5 gregas na borda. Tá dando uma passeada nele? Mostra a grega da borda lá, dá uma passeada, ele é bonito. De lado a lado, o desenho se repete, né? É um padrão que se repete no tapete, ele não tem centro, é um tapete mais, não é tão floral, né? Para quem gosta, é um tapete mais neutro. Neutro ele não é, mas digamos que ele não é tão floral, ele é mais geométrico, isso assim. O valor desse tapete, R$ 12.360 e agora 10 parcelinhas de R$ 618. R$ 618 nós vamos vender esse tapete agora. Quem quiser é só ligar e confirmar.
Gostaram do tapete? E eu vou agora, gente, passar. Eu vou agora passar para a nossa sala para mostrar mais algumas peças. E depois eu retorno para cá, porque nós estamos chegando perto das 10 horas, temos mais uma hora de programação. E eu retorno para cá para mostrar o resto dos tapetes. Então nós vamos agora nos recolhendo daqui, vai tirando a câmera, vai ser, vamos passar para cá agora, mostrar as peças que nós estamos já com elas expostas aqui. Mostrando aqui, ele vem para cá agora. Olha aí, o que nós temos aqui? Vou começar com essas peças extraordinárias aqui, que são realmente bacanas. Isso aqui é tudo cristal, né? Estão vendo? Tudo cristal trabalhado à mão. Isso aqui são peças de arte, porque são peças realmente... É ao vivo e a cores aqui. São peças realmente trabalhadas à mão, é cristal de chumbo, tá? Então vocês liguem para cá e confirmem. Vamos lá, começando. Nós temos aqui cinco peças em cristal. Um único vaso, que é o do centro, como vocês estão vendo, né? esse vaso, vou mostrar aqui para vocês. Eu vou fazer o seguinte, ó, como o fundo melhor, tu vai dali, ó, e filma aqui com o fundo branco. Eu sei que o fundo, tenta pegar o fundo branco, daí dá mais contraste na peça, ó, porque essa peça aqui já é clara, ela é escura. Então se tu filmar dali, tu vai pegar uma... Não acho que ele fica melhor? Dá um contraste maior, não dá? Então tu pega o fundo aqui, ó, pega esse fundo aqui assim, isso. Vamos pegar, pega esse, isso, agora tá certo. Agora eu acho que vai ficar legal. Agora tu consegue ver bem a peça, porque ela vai ter fica um fundo mais claro, dá um contraste melhor. Aí, ó, ficou legal, né? Então vamos começar com essa primeira peça. Esse primeiro vaso é um vaso de 39 centímetros. Tá ligado o ar, hein? Eu tô com calor. Então me liga, por favor, que liga todos os ares, que eu tô com bastante calor, até com esse casaco. Me liga em todos os ares aí, por favor. Senão eu vou ter que tirar o casaco. Posso tirar também. Vamos lá, então. Primeiro vaso de cristal. 39 centímetros, ele tem de boca 19 centímetros, o valor dessa peça lapidada, toda lapidada, era em torno de R$6.000, vai ficar agora por 10 parcelinhas de R$300, 10 de 300, 10 de 300 por esse vaso extraordinário, olha só que vaso bonito, quem quiser é o lote 829. 829. Vou mostrar agora esse centro de mesa. Vou mostrar para aí, boto para aí, daí tu ficas ali, que eu boto aqui, daí fica o fundo branco, dá uma boa, bom contraste, né? Lote 61. 61. É um centro de mesa também em cristal vermelho, olha que espetáculo. De diâmetro ele tem 26 centímetros, de altura 27 centímetros. Eu vou fazer este aqui, que é um centro de mesa, 10 de R$190. Pede para eles arrumando os próximos tapetes, que eu vou mostrar lá já. Vou trazer. R$190. Tá certo? Vou mostrar mais um. Mais uma peça fantástica, que eu acho a mais bonita. Olha, essa aqui é bárbara também. Trabalhadíssima, né? Tá vendo os trabalhos aqui? Os desenhos de rosácea, de estrela. Isso é fantástico. 10 de R$190. Show! Isso aqui é cristal lapidado à mão, de chumbo, cristal de chumbo lapidado à mão. Vou mostrar a licoreira, vamos para a licoreira agora, essa licoreira aqui. Não, eu falei que ia mostrar mais uma, depois eu vou para esse aqui que eu achei, esse aqui que é bárbaro. Esse centrão de mesa, olha o tamanho desse centro de mesa, olha que bem bonito. Esse bota para falar com os castiçais que eu mostrei antes, aqueles de prata, né? Esse é o lote número 120, ele tem de diâmetro 33 centímetros, de altura 23, valor também eu vou fazer por 10 de R$190, é o lote 120, R$190, leva essa peça belíssima, essa peça extraordinária, bem trabalhada, olha só, olha que o trabalho dela aqui, 10 de R$190. Gostaram? Vamos continuar. Vou mostrar para encerrar essas peças. Pode ir guardando para mim ela, sabe por quê? Porque eu vou mostrar aqui depois o jogo de janta escuro, aquele preto. Traz para mim o jogo de janta preto aqui. E aqui, ó, a licoreira.
Vocês podem ir pedindo, né? Porque os lotes eu já dei. É só pedir e confirmar a compra, tá? Então não se acanhe, estou tirando para apostar mais peça. Mas é para ligar para cá e pedir o que você quer ver agora. Peça um já. Esse aqui é o lote 45. Licoreira com os seus copinhos de licor. 11 centímetros tem os copos de licor e a licoreira tem 30 de altura. Uma licoreira toda trabalhada também, olha a graça dessa licoreira, inclusive embaixo. Né? Vai ficar de 6 parcelinhas de 330 por 10 de 100. 10 de 100 a licoreira trabalhada à mão. Olha a graça da peça, 10 de 100 essa super licoreira. Essa super licoreira. Gostaram? Então, 3029-1441. 3029-0112. Vocês recebem na sua casa, entregamos segunda e terça-feira. Liguem para cá e peçam. Eu acho que está ruim aqui porque não dá para. Eu vou fazer só mais uma coisinha para poder filmar bem. Olha aqui, ó, olha na parte branca. Olha como ela fica mais bonita. Bota aqui. Para poder ver o detalhe do trabalho, né? Aqui realça o trabalho, ó, porque a gente vê que está o fundo branco. Ó, dá para ver. 10 de 100 a licoreira com seus 6 copos. Legal, né? 10 de 100 somente. Vamos continuar? Vai para esse jogo de janta aqui na mesa. Esse aí, pronto. Pode tirar esse aqui. Vamos para o jogo de janta. Esse jogo de janta, eu queria só dizer que nós tínhamos vários, então nós só temos mais um. Então é a última peça que a gente tem desse conjunto. É o último conjunto que nós temos desses aí. Eu já mostrei tempos atrás, vendemos alguns. Só temos mais um. Quem levar esse é o último. Então não fiquem pensando muito que depois sai e aí não tem mais. Não adianta que tem peças que a gente tem mais de uma, tem outras que não. Então também nós estamos aí no limite dessas peças, temos mais um conjunto. É o lote 160, tá vendo aqui? É um conjunto de porcelana russa. São peças russas, tá? Então aqui, ó, a marca é russa. Olha aqui, tá vendo? Uma marca russa, inscrita em russo, obviamente. Tem um R, mas é a única a letra. Todo o resto é russo. Olha aqui, é russa, ó. A marca russa. Então nós temos aqui um conjunto de 70 peças russas. 70 peças russas. O que quer dizer isso? Nós temos 12 para 12 pessoas, 12 xicrinhas para achar o café, 12 dessas, tá? Essas xicrinhas, elas acompanham, então, um prato de sobremesa, você bota embaixo, então, pode usar aqui, ó. São 12 de cada. A xícara, o pires e o prato de sobremesa. 12 pratos fundos que acompanha a sopeira, né? Isso aqui é tudo com. Vocês sabem que essas rosas bem fortes, é bem típico das porcelanas do leste europeu, né? Minha avó era polonesa, e eu me lembro na casa dela que ela tinha um conjunto também desses bem rosas. Isso é típico do leste europeu. Rússia, Polônia, né? Olha que bonitos. Bem típico, bem forte, bem bonito, bem vibrante essas peças. Então nós temos 12 pratos fundos e uma sopeira, certo? Continua ali na mesa. Temos o prato raso, 12 pratos rasos. Pode deixar aí, não precisa mexer. 12 pratos rasos, 12 pratos rasos, tá aqui, ó. Certo? Olha aí que bonito que fica. O prato raso tem 30 centímetros de diâmetro, só para vocês terem uma ideia. 30 de diâmetro tem o prato raso. Olha a sopeira e o prato raso juntos. E eu não falei agora do que falta para completar as 70 peças. Para completar as 70 peças, acompanha essa molheira com a sua base, uma molheirinha, tá? Acompanha uma leiteira para o chá e para o café, né? Que eu falei, aquela xícara de chá e café com pires e parte de sobremesa. Acompanha esse bule de café, este açucareiro, e tem esse prato fundo para você colocar alguma coisa, seja
pães, seja arroz, algum tipo de acompanhamento. Então, você tem esse prato fundo para... Então, no total de tudo que eu mostrei, com a sopa... ...70 peças que vão muito bem embaladas numa caixa, tá? Uma caixa. E nós só temos... Esse é o último conjunto da coleção, o lote 160. Para você que quer agora, 10 parcelinhas de R$200. 10 de 200. 10 de R$200. Gostaram? Confirmem já, porque é o último lote, última peça desse lote. E agora eu vou mostrar, para encerrar aqui essas peças, depois eu vou lá para os tapetes de novo, depois eu volto para os nossos jogos, para os nossos faqueiros. Eu vou falar para o Jacir, depois faqueiros. Esse aqui é outro conjunto que a gente tem, tá, de jogo de janta. Tinha até uma senhora que queria, ela ligou para cá pedindo. Então, para que, se ela quiser, já está vendo aí. O que nós temos aqui? Tinha mais uma senhora que estava interessada. Nós temos, aqui vocês estão vendo que nós não temos aqui nem sopeira, nem leiteira, nem... É isso aqui, são exatamente 42 peças, tá? 42 peças de porcelana. Olha aqui, nós temos esse jogo que compõe assim. O prato fundo e o prato... O prato fundo e o prato raso, tá difícil de ver. Hã? A definição tá ruim. Será que me piorou agora? Hã? A internet tá ruim. Tá ruim a internet agora, né? Mas piorou. Deu uma queda na internet. Tem que ligar pro Toninho para pedir. Liga para ele. É, nós estamos com pouca definição agora. Deu um probleminha de... A gente está acompanhando aqui ao vivo. A gente vê que caiu a internet e deu uma mexida. Nós temos que retomar para poder refazer a programação. Vocês sabem que nós estamos aqui... Deixa eu falar para vocês, então. Entra para mim aqui. Nós estamos fazendo uma filmagem direta do Depósito de Arte Bublitz de Porto Alegre. Nós somos uma empresa que completou esse ano, dia 18 de outubro, 30 anos. 30 anos. E nesses 30 anos, nós vendemos para mais de 10 mil clientes. Temos mais de 10 mil clientes, mais de 40 mil notas fiscais tiradas, mais de 70 mil objetos de arte vendidos, e, né, uma coleção bastante vasta. E nós temos atendido nossos clientes muito pela internet, pela televisão, né, estamos fazendo esse esforço porque a nossa clientela, não sei se vocês sabem, mas a nossa clientela ela é majoritariamente acima dos 55, 60 anos e gosta de comprar sentada lá na sua poltrona em casa, e por isso nós estamos fazendo esse esforço de levar para vocês as peças ao vivo e a cores para entregar na sua casa. Eu queria lembrar também, pega meu livro ali, faz favor. Eu queria lembrar que eu escrevi um livro para vocês que se chama, me dá aquele outro, Como Investir em Arte no Brasil, está aqui. Esse livro, ele explica como você compra cedo obras de altíssimo investir em arte, né? As pinturas, as gravuras, foi disso, só disso, né? E nós temos então esse livro à disposição de vocês agora para a compra, Como Investir em Arte no Brasil. Acho que caiu a internet agora. Uhum, deu uma queda. E nós temos aqui, então se você quiser o livro é R$ 59,00, é só ligar para cá e confirmar e você compra por R$ 59,00. E também eu quero convidá-los para um curso, ou para uma palestra, digo melhor, uma palestra online gratuita, que eu darei dia 29 de outubro, de novembro, tá? Novembro, uma quinta-feira, daqui a pouco, faltam 3 semanas basicamente. Essa palestra é gratuita para você que quer aprender um pouco sobre investir em obra de arte. Então, se você quiser uma conversa mais focada em investimento, você liga para o W, você se conecta lá nesse site, você entra no site, o www.nicolasbublitz.com, e você pode fazer o seu cadastro para a nossa palestra online, ao vivo, que será dada na quinta-feira, dia 29 de novembro. Como é que estamos de... Tá bom agora o sinal? Retornou? Melhorou?
Está melhorando. Agora melhorou. Vamos lá, então. Continuando. Vamos para os jogos de janta. Parece que melhorou o sinal. Então, nós vamos mostrar os nossos jogos de janta aqui. São 42 peças, tá? 42 peças de pratos, e pratos rasos e pratos fundos. Aqui nós temos. Os pratos rasos têm 30 centímetros de diâmetro. E temos também aqui os pratos de sobremesa. Olha aqui que bonito. Em outra cor. Isso aqui é para 6 pessoas, certo, gente? 6, 6, 6, tudo 6. 6 xícaras de chá e café com o pires. E 6 xícaras de cafezinho. Se vocês somarem tudo que eu mostrei aqui vezes 6, vocês terão 42 peças. Todas essas peças nós vamos oferecer aqui para vocês pela metade do preço por R$10,90. É lote 161. R$10,90 leva tudo. Certo? R$10,90. Então, se você quiser as 42 peças, leva agora por 10 parcelinhas de R$90. Eu não entendi. Fala mais alto. Para falar com ele? Tá ligando pro Gerson? Não, estou mandando mensagem para ele. Não tá dando? Tá muito ruim? Então é isso. 10 parcelinhas de R$90. R$90 leva tudo aqui. Se você quiser dobrar o pedido, pode pedir duas por 10 de... 10 de R$180. Tá ruim, né? Nós vamos... Não está dando para fazer, está muito ruim. Né? Quem? Agora? Na TV pode ser que esteja bom. Então liga para a Cláudia para mim. Não, para esse número aqui. Bom, eu estou agora com dúvidas, você pode me ajudar aí. Como é que está o sinal? Se você quiser ligar para cá para dizer se ele está bom ou está ruim, porque realmente estou achando ele muito ruim. Estou tendo um retorno aqui muito fraco o sinal. A gente está dando uma interrompida. Para justamente ver o que está acontecendo com o nosso sinal, que realmente ele não está nada bom. Então, queria que vocês me confirmassem aí se estamos ligando agora, estamos ligando aqui para ver. Está muito ruim, né? Nós vamos aí encerrar, nós vamos continuar com esse sinal, que não adianta, não consegue se ver nada. E a TV lá não está funcionando? Está boa? Está ruim, né? Então, nós vamos estar aqui, está encerrada. Faz o seguinte, deixa focado aqui, né? Dá uma focadinha aqui, assim, ó. E aí nós vamos dar uma encerradinha para... Vou ligar para lá para dizer para eles mudarem. Não tá dando? Está ruim ali, está ruim a imagem. Espera aí que eu te passo com o Nicolas. Tá. Alô?